Essa homenagem é para amanhã. Tum, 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 tum. Meu coração está batendo. Tum, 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 tum. Hoje é um dia especial. Mamãe, você é mesmo genial. Eu te amo, mãe. De hoje o meu carinho, mãe. Achei de hoje o meu beijinho. Agora abraça ela, tu me abissa, abraça e beije. Tu me abissa. Beijo. Abissa. Deus te abençoe. Que crie para o bem, viu?